primeira vez no nosso programa, uma prestadora de serviços na área de informática, a QuickNet. Olha, eles não estão aqui para vender microcomputador, nem tampouco impressora. Eles estão aqui, olha, para prestar assistência técnica no seu computador, seja particular ou empresa. E também para prestar assessoria em redes locais. Você que quer montar uma rede local, que está precisando de projetos, consultoria, você faz a parte do projeto, a parte de manutenção e a parte de monitoramento também, tá? Eles fazem isso para você. E uma outra coisa que eu achei interessante é a parte de revenda, de manutenção, como que é? Você que é revenda, que trabalha com montagem de micro, tá? Pode utilizar, da QuickNet, dá para fazer a montagem desse micro, para instalar software, para resolver problemas de instalação de qualquer tipo de acessório periférico, pode entrar em contato com eles. Olha, legal. E uma outra coisa que eles vão fazer para você que está assistindo o Shop Tour, que estão entrando pela primeira vez no nosso programa, eles vão fazer check-up. Você vai trazer o seu microcomputador, eles vão fazer um check-up no seu microcomputador e mais a limpeza. Eles vão te cobrar somente R$20. Caso nesse check-up eles encontrem algum problema, o seu microcomputador esteja doentinho, o que eles vão fazer? Se você quiser, eles vão resolver e vão abater esses R$20 do preço, tá? Olha, vale a pena. Agora você que quer preparar o seu microcomputador para fazer parte da internet, aprender a navegar também, eles vão prestar esse serviço para você a partir de R$60. Olha, vale a pena conhecer a QuickNet, que está com promoção até sábado. Eles estão de segunda a sexta, das 9 às 18 horas, e sábado, das 9 às 14 horas. O endereço é Rua Estados Unidos, 273, aqui no Jardim Paulista, e é perto da onde? Estamos dentro da Brigadeiro Luiz Antônio, 19 de julho. Pertinho, lugar facinho de chegar. No local todo, né? Aqui no Jardim Paulista, o telefone é 887-5164. Olha, check-up, limpeza por R$20, gente. QuickNet, vem! Vem conferir.